Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar Se você não é inscrito no canal, peço aí que pare e inscreva-se no canal E Que é o canal que mais cresce aí no, no day trade no, no Brasil tá? Muita gente aí acompanhando aí e já começando a ganhar dinheiro tá? A gente cresce de forma orgânica, tá? a galera vem, vai estudando, vai se dedicando e começa a é, trocar ideia com a gente. Entra lá no Instagram, vai pegando nossos conteúdos, vira membros aí, pega estratégia do membros, tá? estratégia de investidor, estratégia de, de operador aí do, do mini dólar. Entra aí, né Aí começa a se transformar num trader de verdade, um trader bom, um trader consistente. Tá? Aprendendo de fato a fazer e buscar o seu dinheiro todos os dias. Então, é, inscreva-se no canal e principalmente temos um conteúdo aqui uma playlist na descrição do vídeo que só para os inscritos aí que é, é disponibilizado então inscreva-se no canal e já participe dessa grande mudança aí para vocês aí que estão querendo estudar um pouco mais sobre o mercado então, todos os dias aqui eu faço estudo né? um estudo meu um estudo do meu da minha visão de mercado das movimentações e das probabilidades de preço de movimentação do preço e para tentar que vocês aprendam um pouco, entendam um pouco o gráfico, né? de forma gráfica, aí, como a gente trabalha e como a gente vê esses movimentos e como podemos observar as oportunidades aí, frente ao, a, ao gráfico, com, conforme ele vai aparecendo para a gente. Tá? Vou começar aqui com o mini índice, e, mas antes eu vou mostrar para vocês aqui o seguinte. A partir de amanhã, temos mudanças aqui no mini índice, Aqui o ticket, o ticket novo é M, tá? Você tem que mudar aqui para estar tá operando a partir de amanhã com a letra M, tá? Win M21, tá? Win M21, tá? Ele muda o ticket, tá? Então, a partir de amanhã, não esqueça de começar já a operar o Win M21, tá? Então, eu vou começar aqui o estudo... É, por ele eu posso aqui fazer o ver como foi hoje aqui pelo pelo índice anterior aqui em j21 tá? como foi o estudo aqui pelo WinJ21 hoje foi o seguinte aqui ó mercadinho abriu no suporte abriu aqui veio testar o suporte a gente fez uma compra e aguardou pacientemente eu esperei um pouquinho ele chegar no nosso ponto te aguardou pacientemente ele buscar o nosso alvo, cravamos o alvo. Tá, e aqui é pessoal que tava querendo fazer compras. Aqui teve um stop de 100 pontos. Tá, quem quisesse fazer compras, tá? Se não, era fazer venda aqui e, e vir fazer uma parcial nesse ponto onde era o stop. Alvos aqui. Depois a gente faria compras, tá, para buscar alvos acima. Aí o mercado já chegou no no limite ali não conseguiu romper mais tá seguir estratégia e foi tirou a gente do no nosso stop tá aqui entrou aqui cravado no nosso ponto do dia tá Crav é, saiu aqui no stop tá ele não desenvolveu então aqui nessa linha amarelinha que eu tinha o, o stop do dia aqui para quem quisesse alongar o trade ao máximo tá mas aí a galera que entrou aqui de boa né a galera que já tá mais tempo na sala Entrou, ele chegou a dar 1.400 pontos, voltou e foi estopado com 900 pontos. Você jogou 400 pontos aí, tá? Ou no rompimento da linha de tendência, rompimento de gatilho que você estopa a operação. E algumas pessoas que mandaram é, fotos aqui, resultados para mim, conseguiram pegar 1.200, 1.100 pontos de um trade só. Tá? É mais difícil acontecer isso porque a pessoa tem mais dificuldade em segurar o trade. Muitas pessoas, na verdade, têm, segurado, é, têm dificuldade até de fazer um scalp. Tá? então por isso que a gente tem o treinamento aí online tô fechando as inscrições agora essa semana tá não vai ter mais né eu encerra essa semana então para quem quem tiver oportunidade quiser fazer é, até essa semana aí a gente a gente libera ainda e depois acabou o treinamento online tá? que é exatamente para aprender a, a fazer os scalps, nos pontos melhores aí de scalp, sem aquele medo sem aquela agonia, sem, sem você não entender onde você está operando, né? O stop, o alvo e tudo mais, que isso é a maior dificuldade das pessoas, tá? Então, voltando aqui, é, para a gente ver como que vai ser para frente, já no contrato novo, o que a gente tem aqui? O mercado, ele tá em alta, né? Ele está em alta aqui, e a partir desse ponto aqui, ó, a partir do rompimento deste ponto aqui, a gente pode ter o que? O preço buscando um, um, uma alta aqui, a gente pode conseguir é, segurar uma tendência maior aqui, ou, ou se ele perder esse fundo, tá? Se ele perder esse fundo aqui, o preço pode trabalhar aqui nessa região, tá? Trabalhar nessa região, tá? Se ele não voltar a romper esse ponto, ou pode até voltar a romper, né? Testar aqui mais uma vez, tá? E trabalhar aqui. Tá, ficar trabalhando aqui nessa região aqui pode fazer isso aqui voltar e ficar consolidado nessa região aqui ó. pode voltar a ficar consolidado nessa região aqui ou testar mais uma vez testar nesse ponto aqui e buscar tendência tá? pode testar nesse ponto e buscar a tendência aqui continuar a tendência então a gente vai observar essas situações aqui tá? se ele vai voltar e ficar consolidado ou se ele testa, Aqui mais uma vez e volta a, a buscar uma uma tendência aqui, tá? É, lembrando, não esqueça de mudar o ticket, tá? A partir de amanhã a gente opera o ticket novo aí, tá? porque depois, senão o mercado fica fraco, sem liquidez, o mercado não movimenta tanto e você não vai entender por que, que o mercado não tá movimentando. tá Mais ou menos é, é isso aí que a gente tem pro, pro índice. Vamos dar uma olhada no, no dólar. Ah, e se ele, se ele vir aqui, se ele já briguepado aqui, a gente pode é, esperar trabalhar essa região aqui, né? Trabalhando nessa região, o preço volta aqui, pode cair aqui de uma vez, tá? Eu vim além desse, desse fundo aqui, tá? Então a gente vai ter atenção nisso aí também. Tá, vamos dar uma olhada no dólar lá. E o dólar, como foi aqui? O dólar abriu, tá? Rompendo a linha de tendência aqui, ó. Rompendo a shortzinha, tá? Ele abriu aqui em cima do, do ponto aqui stopzinho barato, deu uma porrada lá no ponto de correção e automaticamente já voltou de uma vez. Então a gente teve um trade muito bom na abertura, tá? Trade direto aqui, a gente esperou, a galera esperou até o 61 aí, bateu o 61, já faz a reversão que stop barato, Algumas pessoas ainda não tem essa habilidade, mas as pessoas mais que já estão mais tempo na sala já conseguem entrar, já conseguem entender a reversão aqui. Já fazer, aceitar colocar o stop ali e pegar todo o movimento de baixo. Zeramos posição aqui no alvo. O preço trabalhou dentro do range do gatilho. Tá? Suportes e resistências. Está marcado aqui. Compra no suporte, vende na resistência até ele romper. Rompeu. Se você tiver contrário, você estopa e aguarda uma situação para entrar com o preço. Tá? A partir desse ponto que a gente pode entrar vendido, alvo. tá? Já, já entra aqui, já faz mais um trade. E depois uma compra. Entra numa compra parcial nesse ponto. Parcial nesse ponto. E ele voltou com tudo mais. E voltou de novo no gatilho. Ficou oscilando dentro do gatilho. A partir deste ponto aqui. A partir deste ponto aqui. O mercado a gente fez uma venda. Aqui e veio devagarzinho. Tá? Trabalhando a posição. Né? Tinha, tinha a possibilidade dele estopar a gente aqui. Mas a gente veio trabalhando posição de ponto a ponto aqui. E ele descendo devagar. Até que ele passou do ponto aqui e veio dar alvo. É, o pessoal, eu deixei aqui um ponto para as meninas aqui. Deixei um ponto exatamente aqui, ó. exatamente aqui no meia no 8482, se eu não me engano 86, mais ou menos aqui, eu acho que era. É um ponto de entrada é, para quem quisesse consertar a conta, né? Entrava aqui, ó, no primeiro teste que deu a entrada aqui, ó, foi bem aqui, ó. No primeiro teste no primeiro teste aqui ele bateu ele voltou até meio meio alvo dando é, com um contrato aqui estava dando com cinco contratos aqui deu quase 200 e poucos reais duzentos e cinquenta reais Zera, é, bota um pouco no bolso stop não deixa passar desse ponto porque quinhentos reais e na volta entrar novamente entrar novamente aceita stop no fundo tá no fundo e deixa o preço andar dá, dá medo né dá medo mas é ponto de correção e aí no exato ponto aqui ele voltou aqui ó para dar no meio aqui no ponto que a gente queria aqui deu 11 pontos tá mas deu, no, no meio aqui deu 22 pontos e quem segurou até o final aqui pegou 41 pontos muitas das pessoas estão ganhando essa paciência tá que é o difícil tá de chegar nesses pontos e, e pegar o preço se ajustando assim então é, é difícil, é demorado, mas quando você consegue ter paciência, segurar isso aqui, você vai adquirindo a, a tranquilidade aí de ver o dinheiro, te dar o dinheiro. Tá? Então observe esses, esses, todos os dias isso aí, para você se melhorar e melhorar seu comportamento frente aos trades. E para amanhã? O que eu tenho para amanhã aqui? Amanhã é a seguinte situação aqui. O preço ele pode trabalhar aqui nessa região é, nessa circunstância aqui, ó, ele pode trabalhar aqui, tá? Romper esse fundo aqui, ó, romper esse fundo, tá? Romper aqui, ficar trabalhando aqui, tá? E, e vir buscar esse fundo de uma vez aqui, tá? Pode fazer isso aqui, tá? Aqui ele repica um pouco, pode ser que ele repica um pouco ou passa de uma vez aqui e repica nesse fundo, tá? E depois continua, tá? Algo nesse sentido. Outra situação que a gente tem no, no dólar aqui, ele de uma vez, tá ele só dá uma testadinha até aqui e a, aí ele passa aqui de uma vez e, e vem dar um trade legal aqui, trabalha aqui nessa região, tá? trabalha nessa região e continua aqui para buscar a alta aqui, tá? pode fazer essa, é, algo nesse sentido. Se ele não, não passar desse ponto, se ele não passar desse ponto aqui, novamente né, preço trabalhando aqui, tá? Trabalhando e ficando consolidado nessa região aqui, podendo vir buscar este ponto, tá? Esse é um trade para fazer, esse é um trade para fazer nessa região e depois fora dessa região aqui, o preço fica trabalhando, tá? Fica trabalhando nesse ponto e fica trabalhando aqui até esse ponto aqui. Então aqui o preço vai às vezes oscilar, voltar um pouco, né, fazer o rompimento então a gente tem que ficar muito atento a esses pontos aqui, esse ponto e esse ponto aqui, tá bom? E é isso aí, pessoal. Preste atenção nesses detalhes, estudem, risque seu gráfico, pegue uma oportunidade, tenta pegar uma oportunidade aqui, ó. Tem os videozinhos aí de micro tendências, short term trend line, tem os vídeos aí de é, como como o iniciante vai ver a bolsa. Você com uma oportunidadezinha aqui, ó, com um detalhezinho aqui, ó esperando chegar em alguns pontos aqui ó só nesses dois pontos aqui ó aguarde chegando chegar nesses dois pontos aqui você consegue fazer trades interessantes tá que o stop tá observe esses detalhes aí e faça seu trade com responsabilidade tamo junto amanhã na EAD www.shaketradeoficial.com.br até meio dia todos os dias para dar disciplina pessoal vamos começar a dar disciplina fazer todo mundo fechar positivo e estudar na parte da tarde Pega os materiais nossos, vão estudando, vamos crescendo. Não precisa ser um negócio pesado, tem que ser um negócio mais tranquilo, mas um negócio de responsabilidade, tá? Um negócio que não é joguinho, não é brincadeira. Então a gente traz o negócio para um lado mais sério, né? um lado de, de responsabilidade, um lado de fazer o seu dinheiro todo dia e sair fora do mercado. Um abraço para todo mundo, deixa o like, até o próximo vídeo, tamo junto, valeu!